Esse é o desabafo do meu jubileu. Você mentiu que foi bom só pra me iludir. Mano, eu não sei o que eu mais sinto dor física. Em eu olhar esse cenário. Ou se eu simplesmente olhar essa marca d'água do Kinemaster, viado. Que porra é essa, mano? Enquanto quiser, Perry o ornitorrinco, mas em 30 a 40 minutos... Seu pular, não fica jogar de bola. Acreditem quem quiser, não é feijão, não é feijão. O fermento vai fazer subir e você será enterrado vivo! Aqui, come um pedaço. Infelizmente, meu aniversário sempre foi o pior dia do ano inteiro. E tudo isso começou no dia em que eu nasci. Nem meu pai nem minha mãe apareceram pra mim. Quando eu fui obrigado a fazer minha própria festa surpresa no queijo de cabra do Ginter, onde tinha o melhor queijo de cabra do Dusselstein. Muitos dos meus amigos mais chegados compareceram. O Conde Lobão, Betty a Javali, Raputin e as pulgas gêmeas, ou o Chicago Jones. Oi, meninos. Estranho. Ô, menino, tranque a porta ao sair, tá bom? Uma vez, eu nunca passei mal tomando leite. Em 2021, eu tomava leite de manhã, gelado, leite no almoço, temperatura ambiente. À tarde, não posso ficar sem leite quentinho. E de noite, leite pegando fogo, fervendo. Mano, 4 litros de leite por dia. Caim, vai se mate, Caim. Mano, tipo, se mate, Caim, papo reto. Caim, eu quero que você morra. Não, Caim, ninguém te ama. Você fizer, você é todo estranho, todo estranho. Esse teu cabelo aí, tipo, de pastel, né? Cabelo de pastel, mano. Se mate, Caim, papo reto, mano. Mano, merecido é a minha jiboia bem no meio da tua bunda, seu pombalé. Você mora no interior de Tucuruí, não se esqueça, não venha falar comigo, mano. Tu come peixe no café da manhã, mano. Tu tem que batalhar contra o Santos durante a luta na lua para conseguir almoço, meu irmão. Tu quer falar o quê? Cala a boca, Caim.